anos. Não adianta você ter o maior patrocínio e você tem maior dívida, uma série de problemas, um time que não existe, está sendo todo remontado, que é o caso do Corinthians. Aí eu pergunto, vamos lá, você não torce pelo Corinthians, tem pelo Palmeiras. Você torce para um outro time qualquer, qualquer time do Brasil. Você, hoje, 2024, quer ser o Corinthians ou quer ser o Palmeiras? É toda hora esse negócio. Então, o Palmeiras se habituou durante um tempo a ter o maior patrocínio, porque em dado momento, de fato, era um patrocínio acima da realidade do mercado. Só que esse mercado se modificou, especialmente com a entrada das casas de apostas, né? E essas duas casas que são brasileiras, a do Flamengo e a do Corinthians, pagam valores que são meio surreais, porque você pega as casas de apostas internacionais, como a que patrocina o Fluminense, a que patrocina agora o São Paulo, a que está saindo de São Paulo, todas são do exterior, entre outras, né? Entre outras. A que patrocinava, não patrocina mais, né? O feminino do Palmeiras também, né? É, isso. Saiu. Todas são casas internacionais. Eu estava até falando com uma pessoa no mercado, estava falando, não, essa casa de apostas que está chegando no São Paulo, ela é romena, mas... O cara falou, mas tem um grupo de investidores ingleses, talvez até os romenos nem dominem mais, seja controlado pelos ingleses, dependendo de quanto que eles compraram do percentual dessa organização. Então, são empresas grandes, sólidas, de mercados onde esse universo das apostas está regulamentado há muito tempo, solidificado e movimentando muito dinheiro. E aí surgem casas aqui do Brasil com mais dinheiro ainda, que é um negócio fenomenal. É um fenômeno que merece ser realmente estudado, né? E aí desequilibra tudo. Então tem dois caminhos, ou se o Palmeiras quiser ser o maior patrocínio ou se aproximar dos maiores, ou a própria patrocinadora eleva os valores, ou então ela abre mão da exclusividade do uniforme. Olha, eu vou abrir mão aqui da manga e das costas, aí vende para uma casa de aposta, por exemplo, para um outro tipo de empresa, né? Lógico, ela não vai vender para nenhum banco, né? Ou nenhuma empresa de empréstimo consignado, coisa que o vale, é tampouco para da área educacional, porque vai conflitar com os negócios próprios, né? Não tem sentido, lógico, tá... comprou ali e tá, tal, ok. Mas para outros setores, né, o Palmeiras pode com isso conseguir aí elevar esse valor. Agora, mais importante do que ter o maior patrocínio, gente, eu acho que o Palmeiras tem que pensar nisso. Isso não é o mais importante. O mais importante é o seguinte, o Palmeiras tem dívidas controladas, não está matando cachorro a grito, vendeu agora um jogador por mais do que ele, em tese, vale no mercado, é bicampeão brasileiro, vai disputar os títulos esse ano novamente, todos eles com toda certeza, de forma muito competitiva, a não ser que, sei lá, saia o técnico, aconteça alguma mudança brusca, mas vai ser competitivo. Pode trazer, sim, com toda a calma do mundo, olhando o mercado, sem pressa, jogadores, porque ele não precisa correr quanto tempo, ele tem um time montado. Ele não está remontando o time, não tem que trazer quantidade de jogadores, tem que trazer os caras certos para os lugares certos. Já tem um Aníbal Moreno, que é um bom volante, vamos ver se ele vai se desenvolver aqui no Brasil, né, vindo da Argentina. Então, isso é o mais importante. Não adianta você ter o maior patrocínio e você tem maior dívida, uma série de problemas, um time que não existe, está sendo todo remontado, que é o caso do Corinthians. Aí eu pergunto, vamos lá, você não torce pelo Corinthians, tem pelo Palmeiras. Você torce para um outro time qualquer, qualquer time do Brasil. Você, hoje, 2024, quer ser o Corinthians ou quer ser o Palmeiras? Eu quero ser o Palmeiras, não quero ser o Corinthians, óbvio. Se eu tivesse que escolher, eu não quero ser... Não estou falando da camisa do time, da rivalidade, se você gosta ou não gosta. Eu falo a situação do clube e o time que tem. É óbvio que o Palmeiras é uma condição. Então, isso é mais importante que tudo. Mais importante que tudo. O resto vira uma coisa meio de vaidade. E outra coisa, né? Há patrocínios e patrocínios. Eu contei aqui outro dia a história lá do energético do Flamengo, que ia ser o maior patrocínio do Brasil e os caras... Aí atrasou o pagamento, toda a justiça. Carabal. Carabal.